Oi, como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. Dia de corrida na Itália. Aqui tivemos muitos recordes. Por exemplo, a menor margem de vitória. Em 1971, Peter Gatting chegou à frente de Ronnie Peterson por 1/100 de segundo. Em 65, houve 40 ultrapassagens na disputa pelo primeiro lugar. E há pouco mais de 10 anos, Kimi Raikkonen registrou recorde de velocidade máxima, 370 km por hora. Esse circuito tem muita história e hoje vamos acrescentar mais um capítulo. Com velocidades máximas de mais de 350 km por hora, poucos lugares podem disputar com Monza, o posto de circuito mais rápido da Fórmula 1. As áreas de frenagem brusca na entrada de cada uma das três chicanes formam a maior parte das 11 curvas deste circuito de 5,8 km. E como se não bastasse o vácuo dos adversários, duas zonas de DRS incentivam disputas acirradas. A curva 1 é muito fechada e a zona de frenagem é muito grande. Anthony Davidson, nessa curva já vimos vários acidentes na primeira volta. Como você disse, é um pedaço de pista pequeno com mais de um carro tentando passar. Na verdade, a chegada para a chicane é bem larga, então logo de cara vamos ver pilotos, dois ou três deles, lado a lado, tentando chegar para a freada. Todo mundo quer atrasar a freada, é claro, para ganhar a posição, e isso costuma causar muito contato. Você vai ver os pilotos mais experientes esperando mais atrás e se concentrando para se aproveitar dos incidentes que acontecerem com os outros. Você mandou bem e conseguiu a pole, mas o trabalho ainda não terminou. Tente pegar o traçado por dentro logo na largada. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Temos uma Williams na pole com o Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Raikkonen, Hamilton, Nico Rosberg e Ricardo. Verstappen, Pérez, Hülkenberg e Felipe Massa. Button, Alonso, Romain Grosjean e Gutierrez, Sainz, Magnussen, Julian Palmer e Pascal Wehrlein, Ericsson e Kvyat, Rio Haryanto e Felipe Nasser larga do final do grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Thank you.
estamos chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios.
estratégia ou manter o plano original? Liberar, liberar.
asa dianteira está muito danificada. Você perdeu muita pressão aerodinâmica. Vá para os boxes para colocarmos uma asa dianteira nova. Então é mais uma vitória fantástica da Williams. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Williams é a vencedora hoje. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. E então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Vou escolher alguém que voou baixo hoje, o Philippe Norris. Ele teve uma velocidade fantástica em todo o Grande Prêmio. Vamos ver como está a situação no Campeonato de Construtores. A Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima.
Thank you.